E aí, pessoal do canal, tudo bem com vocês? Hoje vamos responder a dúvida dos amigos inscritos. Questão simples sobre banco de baterias, configuração de banco de baterias em controlador de carga e associação de baterias no sistema off-grid. Por incrível que pareça, muitos erram. Muita gente aí com o banco já montado, sistema funcionando, e na hora de configurar seu banco de baterias no controlador de carga, me pergunta, Tarcísio, essa corrente eu somo, eu divido, meu banco é misto, tem baterias em série, em paralelo e eu não sei configurar aqui no controlador se é 200, se é 300, se é 400 amperes, como eu configuro? E aí eu vou te mostrar a formulazinha básica da associação e como você vai configurar corretamente seu banco de baterias nos controladores de carga que precisam da configuração da corrente do banco de baterias. A exemplo aí dos controladores de carga da Eperver, que usam MT50 e que pedem a capacidade em amperes do seu banco de baterias. Então, para responder a dúvida de muitos amigos, já que a questão é repetida, vamos trazer aí uma aulinha bem rápida, bem básica aqui no quadro, para que vocês entendam bem certinho. Vamos para a vinheta e informação rapidinha hoje. Atrapalhando o vídeo para dar um recado rapidinho. Hoje o AliExpress está em aniversário, descontos de até 80%. Link promocional aí no comentário fixado. Vamos agora, pessoal. Rapidinho, bem simples, não tem complicação. A regra aí da associação de baterias para um sistema off-grid ou geral é que quando você coloca baterias em série, o que é que acontece com a corrente, ou seja, amperagem, e a tensão, a voltagem, volts e amperes? Se eu tenho, por exemplo, três baterias de 100 amperes, hora capacidade, baterias aí de 12 volts, a tensão, nós vamos somar 12 mais 12 mais 12, que daria 36 volts. E na associação em série, nós manteríamos a corrente desse banco, ou seja, seria 36 volts e 100 amperes, não 300 amperes. Não ia somar 100 dessa, mais 100 dessa, mais 100 dessa. Como está em série, soma-se a tensão, a corrente seria a mesma. Para que a gente conseguisse somar corrente num banco desse, a gente teria que fazer a associação mista. A gente colocaria aqui mais outra bateria de 100 paralelando em cada uma, ó, paralela, outra de 100 paralelo com essa, outra de 100 paralelo com essa. Aí o que ocorreria nesse caso? Deixa eu botar aqui 100, 100 e 100. Essas baterias, ao invés de ser 100, elas se transformariam em baterias de 200 amperes, que estaria em paralelo. E aí, em paralelo, a regra é mantém a tensão, continuaria esse paralelo ali, 12 volts, 200 amperes. Esse paralelo seria 12 volts, 200 amperes. E esse paralelo, 12 volts, 200 amperes. E como a gente estaria colocando esses paralelos em série, nós teríamos aí uma associação final de 36 volts, porque estava em série, manteve a tensão em 12 volts, 3 de 12, 36, e a corrente agora, como existem os paralelos de bateria de 200 amperes, o sistema iria para 36 volts, 200 amperes. Então, como é que eu faria a configuração no controlador de carga? Banco de 36 volts, corrente do banco, nesse caso aqui, 200 amperes. Muita gente já me perguntou, nesse caso aqui, se seriam 600 amperes, porque seriam 6 baterias de 100 amperes. Não. Ou 300 amperes, estariam aí as três em paralelo, somando 100 amperes. Não. Como a gente viu, 100 amperes formou 200, 100 amperes e 100 formou 200, 100 amperes e 100 formou 200. Porém, como ela está na associação mista de paralelos com série, somou a tensão, 36 volts,
e manteve a corrente do paralelo, que é 200, 200, 200, 200. Então, 36 volts, 200 amperes. Configuração do banco de 200 amperes hora. Vamos ver os exemplos aqui que eu já tinha colocado. Você tem quatro baterias de 150 amperes. Aí você formou uma série. Então, 12 volts vezes 4, 48 volts. Você ia ter um banco de 48 volts por 600 amperes. Se você fosse somar 150, 150, 300, com mais 300, 600 amperes, não, porque na associação em série, soma-se a tensão, mantém-se a corrente. Seria 48 volts, 150 amperes. Então, eu teria que configurar no meu controlador que o meu banco é de 150 amperes. Para dobrar a corrente, eu teria que colocar outras baterias em paralelo com essa, mais 4. Outra em paralelo, para dar 300 amperes, 300, 300, 300. Então, eu teria 48 volts, 300 amperes, se eu dobrasse elas aqui em paralelo. Se eu colocasse mais em série, eu ia dobrar a tensão e ia manter os mesmos 150 amperes. Nesse caso aqui, meu banco de baterias, tenho duas aqui em série, de 150 amperes. A corrente, como eu disse, soma a tensão, 24 volts, 150 amperes. Para dobrar meu banco, eu vou ter que colocar mais duas em paralelo. Coloco uma em paralelo com a primeira, outra em paralelo com a segunda e faço a série do primeiro paralelo com o segundo, transformando isso em 24 volts, 300 amperes. E aí vou configurar no meu controlador, meu banco, como 300 amperes. No caso de 12 volts aqui, ó, todas em paralelo. Quatro baterias de 150 em paralelo. Aí sim eu vou colocar 600 amperes, porque eu mantenho a tensão na associação em paralelo. Como é 12 volts, vai ser 12 volts por 600 amperes. Então eu vou aqui no controlador ou no MT50, dependendo da versão, e vou colocar ali corrente do banco, 600 amperes nesse caso. A regra geral é associou em paralelo, você soma a corrente. Se tiver duas baterias de 100 em paralelo, corrente 200 amperes. Se for em série, você soma a tensão e mantém a corrente. Se você tiver 10 baterias de 100 amperes em série, você vai ter 120 volts, que você soma 10 vezes 12 volts, dá 120 volts, e mantém a corrente do banco, que é os mesmos 100. Entendeu? Essa é uma configuração, uma coisa simples do banco de baterias, mas que muita gente pergunta e estava configurando errado aí seus controladores de carga. Então, agora você não vai mais errar numa coisa simples como essa, que pode fazer toda a diferença aí no seu sistema solar off-grid. E agora, aproveitando, se gostou da aula e da informação, se inscreve no canal, ativa o sininho, gostando aí das aulas, taca o like, taca, taca, taca. Tá com like. Chegou, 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 meu povo. Olha o sininho. Tá rodando. Cadê o sininho? Tá aqui. Vamos lembrar, meu povo, antes de dar o salve, tá lá o sorteio do membro. Já fiz o post, os membros do canal. João, cadê o prêmio? Tá ali a plaquinha. Imerso, monocristalina, 135 watts. Escolha a sua dezena. Lembre de olhar quem já comentou antes. Não escolher a mesma dezena. Se escolher repetida, vai valer quem escolheu primeiro. E aí, no final, vou sempre dar um apanhado antes do sorteio e ver mais ou menos. Coloco a lista e digo: olha, a lista são essas. Quem repetiu tem que mudar o número, senão perde o sorteio. Dá uma conferidazinha. Quem for membro do outro canal, do Energia Solar Fácil, Tarcísio Simone, vai ser depois que vai escolher os números. A gente vai pegar essa lista daqui do canal, depois eu vou copiar lá e aí os membros do outro canal vão escolher os números residuais. É assim que vai funcionar, porque o sorteio primeiro foi aqui no canal titular. Aí, como lá são um pouquinho os membros, aí a gente pega essa lista daqui, leva lá e bota para os membros do outro canal escolherem também. Esse era o recado que eu queria falar. Deixa eu mostrar ela aqui. Para quem não viu ainda, é essa aqui, que o sorteado vai receber em casa, se o endereço for atendido pelos correios. Beleza?
Agora vamos ver quem foi os seis primeiros ou quem chegou primeiro aí no vídeo anterior e garantiu seu salve. Cheguei de viagem aí com a gripe da gota, quase que não consigo nem gravar, mas resolvi fazer a linha e trazer aí. Por isso que nem continuei a montagem aqui, tô me recuperando. Vamos ver. Chega. Nosso amigo Devaldo lá de Suzano, grande abraço ao amigo. Chegamos na badalada. Nosso amigo Jean-Pierre lá de Fortaleza, no Ceará, também curtindo os vídeos aí. Muito obrigado pela audiência. Oi, nosso amigo Mauri Miyashiro, lá de Nagahama, no Japão. Grande abraço, amigo, também acompanhando aí todas as aulas aqui no canal, lá do outro lado do planeta. Grande abraço, amigo. Muito obrigado pela audiência. Nosso amigo Júlio Pimentel, lá de Paulista, Pernambuco. Nossos amigos Lúcio e JJ, sou Salgado, Sergipe. Eu tinha falado Lagarto no outro vídeo. Salgado, eles moram em Salgado. Grande abraço aos amigos. Nosso amigo Eduardo Almeida, de Salvador, Bahia. Grande abraço a todos os amigos. Como disse, quer participar do sorteio do canal? Seja membro. Clica aqui ou aqui, ó. Sei lá, seja membro, é um picolé por mês, R$7,99. Vai participar do sorteio. O próximo é a placa. Depois vou mandar fazer uma camisa do canal, que disseram que queria uma camisa dessa aqui, ó. Então quando fazer, põe camisa também para fazer outro novo sorteio para os membros do canal. Vai lá, autografada, com um recadinho aqui do Caba. Valeu! Os videozinhos sempre ficam aqui no final, pra você dar uma clicadinha e assistir.